Então, bom dia, gente. Aqui, graças a Deus, estamos bem. Hoje eu levantei, não era nem 6 da manhã. Como vocês viram, mostrei lá fora, gente, que frescor do dia, que coisa linda eu amanhecer. Com as flores, com o canto dos pássaros, uma delícia, né? Aí fui, preparei o café da manhã, fui treinar, cheguei, tomei meu banho, tomei de novo mais um cafezinho. E agora, gente, estou aqui pronta para cuidar. Cuidar da casa, eu sou dona de casa, estou sempre cuidando e eu gosto muito. Gosto demais de cuidar das minhas coisas. Hoje vai ser aqui na cozinha, quero deixar minha cozinha limpinha. E faz dias que eu não limpo ela assim, bem detalhada. Vou tacar água no chão, vou estar usando, olha, para limpar o chão, a água sanitária daqui boa e um pouquinho de sabão em pó para espumar e tirar a sujeira com mais facilidade. E também o chão ficar bem cheiroso. Vou usar ali na pia e no fogão detergente lavar louça. Hoje eu vou usar o da Zap, eu sempre uso da TU, hoje é Zap. E para quem me pergunta que misturinha é essa, gente, que eu tô sempre usando, é água da torneira em temperatura ambiente e um pouquinho de detergente lavar louça. Essa misturinha é ótima para limpar os móveis. Eu até uso aquelas compradas, mas às vezes eu até esqueço, fica lá, né? Depois eu posso passar aqui um pouquinho para finalizar. Mas para limpeza mesmo é essa misturinha com a toalhinha de feno. Depois eu vou estar usando para arrumar, né? E nunca mais eu usei também esse kit, que é todo trabalhado no ponto cruz. E tem um acabamento que fui eu mesma que fiz, viu? Eu bordei com ponto cruz, esses cravinhos vermelhos, tá vendo? E fiz esse acabamento aqui todo no crochê. Aí de vez em quando eu gosto de usar. Sim, hoje também eu estou indo no dentista e eu sempre vou com ele. Quando ele vai no dentista fazer qualquer coisa, eu sempre vou com ele, né? Então eu vou aproveitar, vou ir e vou ver se eu mostro alguma coisa pra vocês, né? Mas eu já peço que vocês deixem bastante curtida no vídeo. Se não for inscrito, se inscreva. Se não me conhece também, gente, eu me chamo Mara. Então vamos aí para mais um vídeo. See you. You stole my heart.
what you do. My life was great till you added colors. Like the moon needs the sun, we don't care about the others. You set my world on fire. Just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. I don't know what I'd do without you. You make me smile, what is it that you do? My life was great till you added colors. Like the moon is the sun, we don't care about the others. You set my I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. I just want you, I just need you. I don't know what it is you do. I just want you, I just need you. I don't know what it is you do. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Just tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You down, and I know that I was not always around. I made you feel alone. You spent most of your nights just sitting on your own. I should have done so much more, like giving you the things you asked before. And I know I was wrong. What I try to tell you with my song, tell you with my song. What if I said I'm sorry? What if I'd make a scene? Wouldn't that make you mine again? You're all I'll ever need. Didn't I make you laugh? Didn't I make you smile? Didn't I make you feel like you were happy for a while? I know that I've done so many things that let you down, but I hope that you give me one more chance to make you mine. When I close my eyes, you know that you're the only thing I see, and it makes me cry to think that you are no longer with me. I'm sorry, what if I make a scene? Wouldn't that make you mine again? All I ever need. Didn't I make you laugh? Didn't I make you smile? Didn't I make you feel like you were happy for a while? I know that I've done so many things that let you down, but I hope that you give me one more chance to make you mine.
if I said I'm sorry? What if I said I'm sorry? Whoa, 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 whoa. What if I said I'm sorry? What if I said I'm sorry? What if I said I'm sorry? What if I make a scene? Wouldn't that make you mine again? You're all I ever need. Didn't I make you laugh? Didn't I make you smile? Didn't I make you feel like you were happy for a while? What if I said I'm sorry? What if I make a scene? Didn't I make you smile? Didn't I make you feel like you were happy for a while? Já terminei de fazer a limpeza, gente, que tá assim, olha, impecável. Um cheirinho de limpeza por aqui. Agora eu vou fazer um mini tour para vocês verem como ficou. A bancada aqui ficou tudo limpinho. A parede ali também, os azulejos, eu limpei usando a misturinha e a toalhinha de felpo. Gente, tá uma benção. Olha para aqui como tá, não tem um pó sequer. Porque tinha pó quando eu comecei a limpar. Aqui também essas partes aqui, ó. Eu nem mostrei limpando, porque senão ia ficar muito longo esse vídeo. Mas eu limpei tudo, tá? Aqui também o nicho. Olha como tá tudo organizadinho. Ali a geladeira também. Usei o kit. Usei todas as peças. Na geladeira. Aqui na mesa também eu usei. Olha como ficou lindo. Aqui... No buffet eu não ia usar nada. Depois eu falei, ah, eu vou colocar aqui. Aí fiz reposição aqui de biscoito, coloquei esse panetone aqui, que já a gente vai precisar usar ele, que senão vai... A Bruna tava olhando, Mara, vai vencer. Tava aqui dentro, gente, do buffet, que aqui eu guardo os ingredientes para fazer a comida no dia a dia, assim, doce, bolo. E esse panetone tava lá junto. Aí Bruna viu e falou, Mara, vai vencer mês que vem. Então a gente tem que consumir já. O cantinho do café também eu dei aquela caprichadinha, né? Como ficou bonitinho, gente. Ficou lindo. Tirei o pó aqui da bandeja, do vidro espelhado. Depois eu limpei com a toalhinha de felpo. Coloquei tudo aqui lavadinho, tá vendo? Tá uma bênção, gente. Aqui também, ó, tá tudo limpinho. Eu gosto de manter, gente, tudo assim arrumadinho. Aqui meus livros de receita. Né? Eu deixo tudo aqui arrumadinho, tá vendo? A planta, olha como ela tá ficando pendente, tá descendo já. Vendo? Tem três já tá descendo aqui. Eu tenho que estar sempre arrumando, que é pra descer retinho aqui, ó, do lado da geladeira e ficar aqui, ó, desse ladinho. Assim, esfreguei aqui também os azulejos das paredes, tá vendo? Ficou tudo limpinho, deixei, enxaguei depois. O piso também, olha como ficou bem desencardidinho. A bancada aqui também, tá tudo limpinha. Essa daqui eu já vivo limpando sempre também, então não precisou de muita coisa, não. Aqui tem louça já lavada, que a gente já almoçou, tá vendo? Almoçamos, já lavei a louça. Ali tem umas panelas, gente, que é sobra do almoço, eu deixo aqui, ó. Depois eu, quando tiver mais morninho, coloco um tapoé, põe na geladeira, já completo a janta. Ah, coloquei também ali, ó, aquele paninho e ficou assim a cozinha. Graças a Deus, do jeitinho que eu gosto. Bom, meninas, como eu falei pra vocês, que eu ia estar indo com o custódio no dentista, o tempo passa muito rápido, mal deu tempo de fazer os meus trabalhos aqui de casa, e eu já estou aqui pronta, vou estar indo com ele,
com pressa, né? Porque me parece que ele já está ali fora, já o horário já chegando, e a gente não gosta de chegar atrasado. A gente sempre procura chegar no horário combinado com a secretária do dentista, né? Porque sempre tem algum ou outro na nossa frente e tá lá ainda fazendo aquele procedimento, por alguma razão, o tempo passa para eles também e a gente atrasa um pouquinho lá, mas aqui eu não gosto de atrasar. Então, se der, eu vou mostrar um pouquinho como que é lá. Eu gosto muito daquela clínica, né? E eu vou mostrar um pouquinho para vocês. Então, vamos com a gente. O custódio já tirou o carro da garagem, porque a gente tem que estar lá 2h30. Então, a gente já tem que sair correndo para não chegar atrasado. O custódio já está aqui. Dá oi pro pessoal, amor. Já tá aí me esperando, eu demorei. Só um pouquinho, né? This is a mistake. I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, cause I don't feel the need no more, no. Just wanna make it stop. Maybe it's something in the water. Or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter. It's too late not to let it go. And that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry. Cause we both know it's gonna hurt. But not as much as the. Já chegamos aqui na clínica e olha que jardinzinho lindo, gente. O custódio tá ali estacionando o carro e eu já vim adiantar, porque senão não dá para eu mostrar nada para vocês. Aqui tem esse jardim que eu acho a coisa mais linda. Essas flores. Olha que fofa. Olha como ela tá linda aqui atrás. Lindo. E além dessas vermelhas aqui, que tem bastante, viu? Olha. Tem também aqui desse outro lado na cor amarela. Olha que coisa mais linda. Estou já tá subindo ali. I'm driving, you're smiling, just really doing nothing. That's the thing I like about you. On the highway, it's our way, Route 66, and we keep on driving. We just do what we wanna do. Yeah, no, nothing's complicated. Bom, meninas, chegamos, já tem uns minutinhos, estou transpirando, gente, porque tá muito quente aqui. Agora já diminuiu mais o calor, lá tava bem fresquinho por conta do ar-condicionado, mas o atendimento lá foi rápido, lá é horário agendado, então quando a gente chega, logo é atendido, né? A gente sempre, como eu falei pra vocês, respeita o horário e aí todo mundo fica dentro do seu tempo, né? A gente aqui nessa cidade, a gente tem um lugar para cada coisa, né? Quando é para cuidar dos dentes, é sempre lá naquela clínica, né? A gente gosta muito do atendimento. E o custódio ainda tem algumas coisas para fazer, sabe o que é? Dente, você começa e não sabe quando termina. O importante é não parar, né? Mas ele já está chegando finalmente, graças a Deus. Lá eu mostrei um pouquinho para vocês, não deu para mostrar muita coisa, mas vocês viram, né? Que flores lindas, né? Aquele pequeno jardim, e tomei também um cafezinho daquela máquina, que logo, logo eu quero comprar uma aqui para casa, que a gente precisa, né?
E é isso, fiz meus trabalhos de casa antes, foi um dia maravilhoso, graças a Deus. Nada melhor do que a gente realizar o que a gente tem que realizar durante o dia, né? E agora já é tardezinha, eu quero já editar esse vídeo para liberar para vocês. Eu vou ficando por aqui, muito obrigada pelo carinho de sempre. Se não for inscrito, se inscreva. Um beijo, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.